Na realidade, os sarros ou síndrome da apneia obstrutiva do sono, ela pode estar com um paciente que ronca, aquele ronco tradicional que todo mundo conhece, ou também pode estar presente em um paciente que não ronca, tá? Você não escuta aquele barulho tradicional. Por isso tem que ser avaliado por uma equipe multidisciplinar que inclui o cirurgião dentista, tá? Você também não pode deixar de ir ao médico. O que é a apneia? A apneia é a parada respiratória, tá? Então, a gente tem pacientes que após a polissonografia, que é um exame extremamente interessante, e tem que ser feito, onde você verifica como que está o sono dessa pessoa, você tem pacientes que chegam a ter essa parada respiratória 99 vezes por hora de sono, tá? Então, é uma coisa muito violenta e preocupante. Porque no momento que você tem uma modificação muito grande dentro da boca, uma língua que está fora do seu local normal, mordida atrésica, vamos dizer assim, uma mordida pequena, fechada, uma mordida travada, tá? Isso também, dentes muito fora do lugar, tudo isso contribui para que essa língua não tenha esse lugar certo, ela não fique no lugar certo, tá? E no momento que a gente não tem essa língua na posição certa, quando você deita para dormir, automaticamente essa língua vai ficar para baixo e para trás, tampando a luz ali da garganta, para não falar outros termos técnicos, tá? Então, no momento que isso acontece, todo o restante do corpo, todo o restante do nosso organismo precisa de mais oxigênio, porque aqui está fechado. Então, automaticamente, o seu corpo precisa de mais oxigênio, vai abrir a sua boca mais vezes para tentar passar esse ar, tá? Então, esse ar vai passar pelos dentes, vai passar pelo céu da boca, vai descer a região da garganta e vai se dissipar para o restante do corpo, tá? Nisso que a gente tem esse tipo de problema, que é a apneia, você pode ver outras causas, outras coisas acontecendo no indivíduo que ele não percebe. Um dos grandes problemas que a gente tem, que todo mundo associa com o ronco, é a obesidade. Mas não é só o indivíduo obeso que tem o ronco e a apneia. E por que que hoje a gente preocupa tanto com o tratamento do ronco? Por que que a gente procura dar essa saúde para a língua e para a boca da gente? Que a porta de entrada de vários problemas nossos são a boca. No momento que eu tenho uma baixa do oxigênio caindo no corpo, eu posso ter acidentes vasculares cerebrais, que são chamados AVC, posso ter também isquemias muito sérias, que vão coincidir com esse AVC, posso chegar a ter um infarto, porque toda a minha regulação de saliva vai ficar hora ácida, hora básica. Tá? Então, eu tenho essa regulação de saliva. Essa regulação da saliva pode fazer com que eu já tenha outras doenças me predispondo a desenvolver essa apneia obstrutiva do sono. E doenças seriam essas? Além da obesidade, a gente poderia ver também o caso da esofagite de refluxo. O que é esofagite de refluxo? É aquela que o indivíduo começa... Tudo que ele come dá uma azia violenta, e além dessa azia violenta, você tem uma queimação em que fica voltando aquele líquido do estômago, tá? Como se fosse o líquido, vamos dizer assim, que seria muito eficiente na digestão dos alimentos, tá? Então é uma coisa que tem que se prestar muita atenção, porque nós temos indivíduos que chegam a ter que, devido a essa esofagite de refluxo, dormir com a cama, com o encosto da cama levantado, colocando tijolos ou pedaços de madeira para que o encosto da cama fique levantado, para que ele possa dormir melhor. E nós temos indivíduos também que chegam até mesmo a ter como se fosse um vômito pelo canto do nariz, voltando aquele líquido amarelo, entendeu? Que é característico da esofagite de refluxo. Então, esse é um paciente que tem uma tendência muito grande também a estar desenvolvendo a apneia do sono, tá? Desenvolvendo essa parada respiratória. Fora isso, problemas estomacais estão ligados à alteração da saliva. É lógico que a gente tem o estresse aí, é lógico que a gente tem vários problemas à nossa volta que fazem com que a gente mude esse pH,
Consequentemente, a gente não mastiga o bolo alimentar, a comida, como deveria. Aquilo vai para o estômago num tamanho maior e automaticamente nós vamos ter vários ites, gastrites e outras complicações que vão nos levar cada vez mais a ter problemas no organismo inteiro, tá? Por isso que eu falo que é tratado com uma equipe multidisciplinar. Você tem o gastro, você tem o clínico geral, você tem o cardiologista, o otorrino e o cirurgião dentista que cuida dessa parte da mordida em si, trabalhando com aparelhos apropriados, normalmente são aparelhos móveis, tá? E depois da polissonografia do indivíduo, que é o exame que vai estudar o seu sono. Então, depois disso, é que a gente vai conseguir verificar qual é a situação da boca desse paciente até a região da garganta, tá? Para não falar palato mole e outros. Então, essa é a apneia.